Aí, galera, vocês vão poder fazer um navio, é o maior navio de gado do mundo. Parece um navio passageiro, mas ele é australiano e ele vai embarcar acho que 10 mil cabeças de gado. Ele vai atracar por Boreste, o vento continua forte e a gente vai fazer essa manobra com muito cuidado. Aí, naviozinho maneiro aí. Olha o cheiro. Tá sentindo esse cheiro? É isso aí, é cheiro de gado. Navio de gado, bem velhinho ele, é um dos maiores. Around 5,000, captain. E destination? Turkish port, Turquia. Turquia? Yeah. What's the port of in Turquia? Still not confirmed. Still not confirmed. Not confirmed yet. During the voyage, you make a barbecue here or not? No. Ok, aí ó. Seu comandante do navio, ele falou que não faz churrasco durante a viagem, tudo tranquilo. Valeu, abraço. Você não tem ideia. Porra, eu fiz essa manobra com o maior cuidado. O navio tem 44 anos. Puta, olha, então teve que fazer assim com o maior cuidado possível. Mas tá tudo bem, tô tranquilo. Olha, o gado vai embarcar por ali, ó. Atracado com segurança, comandante feliz, tudo certo. Nós vamos dar uma descansadinha. Valeu? É isso aí. Ele tá carregado, vou sair com ele. Tá cheio de cabeça de gado, 4.800 cabeças. Ele tá indo pra Turquia. O tempo tá muito ruim. O vento, a velocidade do vento tá 30 nós. E eu vou esperar um pouco o vento cair para eu poder tirar esse navio. Eu vou ter que desembarcar logo porque as ondas estão de 2 a 3 metros lá fora. Aí galera, esse é o pessoal aqui do navio, ó, que vai levar esse gado pra Turquia, ó. Very nice. Very good mix. Thank you very much.